galera do YouTube. Vocês sabem que eu já postei um vídeo hoje. E de cara, eu tô postando mais um vídeo que eu achei legal, uma escola. Então, quando eu achar a partir daqui, eu volto. E tô no meu chave mestre. Mas tem raiva desses bugs. Velho, eu tô muito amigo. Não era pra eu estar com esse default aqui não, é pra eu estar com o meu chave mestre. Galera, parece que ele está se aproximando aqui, ó. Tá, ele parou de andar. Galera, dois. Ela ficou meio preocupado. Mas ninguém vai vir aqui, não? O velho Flex revelou. Flex, se você não sabe o que o Flex fez, ou você não conhece o Flex, ele... Se você não conhece, tipo, ele é um canal no YouTube. O canal é no YouTube, é o Flex Power. Pesquisa no pesquisa, o Flex Power, que vai aparecer lá. Ele botou muito granadinha lá, era uma estratégia. Velho, antes que ele aparecer. Vou tentar fazer uma coisa. Galera, acho que lá vem eles. Velho, não vi não? Tem que sair daqui. Acho que lá vem eles, galera. Faz tempo que eu tô esperando aqui, velho. Eu vou embora. Bora vazar. Aqueles caras vão ter que sair de lá e já pegar de arma de vida. Ih, mataram alguém com arma do Midas. Eu tenho que me proteger agora. Vixe, agora que eu vi que eu trouxe um escudão, que eu não sabia que isso aqui no chave kit. Olha esse cara aqui, ó. Opa, armadura minha alta. Tá, o cara poderia ter me matado, mas não foi dessa vez. Aqui o kitzinho ali, cara. Cotia 2, perfeito.
Isso aqui é uma missão aqui. Pronto. Não tem nenhuma tática aqui, não. Não adianta, já tenho dois. Ih, gente, o cara lá do grapple ali, lá eu é, ele é o cara do grapple. O galera fica tão bem ali, ó. Vai o lootzinho. Pega aqui, não, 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 não. Tira rapidão aqui. Não. Gostar? Uhum. Parou. Hã? Tá custando não. O que? Não tá vendo o que, mãe?
Tô aqui curando, galera. E desejo sorte. Galera, vocês estão vendo que eu tô cercado, né? Vou morrer, vou morrer. Morri da tempestade. Poxa, velho. Por que colocar essa casinha ali? Colocar essa casinha, eu tinha ganhado, velho. Onde tá o outro cara que tava junto com a gente lá? Ei, caro. Ah, velho, eu não deixo. Ah, tava aí já. Galera, foi o vídeo. Meu Deus.